Obrigado por virem, filhotes. O Sr. Porter estava entregando algumas compras quando passou por um solavanco na ponte. Ele levava grandes sacos de petiscos caninos e eles caíram no rio. Precisamos pegar eles para o Sr. Porter. Zuma precisa descer o rio e pegar os sacos de petiscos antes que eles voltem para a Bahia. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Olha que missão legal, hein? Vamos ter que fazer essa missão aí, hein? Vamos ver. Olha! Petiscos à frente. Quando vir sacos de petiscos à frente, arraste o dedo para ir para a esquerda e direita e recolher eles. Evite os perigos como pedras e toras. Vamos tentar. Legal, Zuma. Precisamos pegar esses sacos de petiscos antes que eles cheguem na Bahia. Tente evitar os obstáculos. Eita, olha! Olha, vocês viram isso? Que legal! O Zuma fez uma super manobra. Que demais, gente. Ai, cuidado, Zuma! Tá muito perigoso. Olha isso! Mais uma super manobra. Ai, uma cachoeira. Olha! Que demais! Olha que lindo, gente! É isso! Você pegou todos eles! Muito bem, Zuma! O Sr. Porter pode finalizar suas entregas! Uhul! Consegui! A Patrulha Canina salva o dia! Hora dos petiscos! Que legal, gente. Começamos muito bem com uma brincadeira, um resgate, né? Fizemos um resgate muito legal. Nossa, vocês viram isso? Ele deu um pulo. Olha isso, gente. Foi para lá em cima. Que legal. Eu queria ter um escorrega desse. Imagina só. Ter um escorrega desse em casa. Ia brincar o dia todo. O Capitão Rodovalho não consegue achar seu telescópio. Tente encontrar. O telescópio. É o telescópio. Pegue. Espetacular. Vamos devolver. Muito bem, filhote. O Capitão Rodovalho vai poder ver os pássaros novamente. Você conseguiu! Olha! Que isso? Fantasticão! Que será que é pra fazer aqui, gente? Três, dois, um... Vai! Toque no botão rapidamente pra pegar as maçãs. O primeiro a pegar todas as maçãs ganha. Mais uma galinheta vai ganhar. Incrível. Acabou. Gente, vocês viram? A galinheta ganhou. Vamos lá de novo, Zuma. E agora é a vaca. Quem será que vai ganhar, hein? A vaca ou o Zuma? Pra pegar as maçãs. O primeiro a pegar todas as maçãs ganha. Uau! Caramba, ela pegou um montão. Tá muito difícil. Olha, ela pega três de uma vez, gente. E o Zuma só pega uma. Então vamos continuar aqui nossa competição, hein? Mais uma, mais uma agora, hein? Você já sabe como é. Mais uma, você consegue. O Zuma vai ganhar agora, hein? Ele já tá ficando muito esperto. Maneiro. Acabou.
E agora vamos mais uma vez. Esse é o mais difícil, porque ela consegue pegar três de uma vez, hein? Olha, ela consegue pegar três de uma vez, mas ela demora muito para botar no cesto. O Zuma vai ganhar! O Zuma vai ganhar! Ganhou! Uhul! É isso aí! Tem muita diversão aqui. Viu, gente? Quanta coisa que dá pra fazer aqui. Dá pra gente se divertir muito ainda. É isso aí! Olha isso, gente! Que isso? Espetacular! Você ganhou todos os prêmios! Se quiser mais, adicione mais filhotes à equipe! Marshall está preparado para um resgate! Coloque ele na sua equipe e consiga novos prêmios legais! Gente, vocês estão vendo isso? Tem um tubarão ali! Que isso? Gente, eu já tinha aberto esse baú aqui. Bom trabalho, filhote! Yo, ho, ho! Filhotes piratas à frente! Gente, eu tô com medo de brincar aqui porque tem um tubarão ali na piscina. Vocês estão vendo isso? Olha, vamos lá, hein? Toque o mais rápido que puder. Afunde o outro filhote na água pra vencer. Mas eu tô com medo. O Chase! É o Chase! Ah, não! Ah, não! O tubarão tá ali. O tubarão vai me morrer. Vai. Gente, eu não quero! Ué, ainda bem que o tubarão não atacou, hein? Vamos mais uma vez, hein? É o Marshall agora! Vamos lá! Vamos lá, Zuma! Sai logo daí, Marshall! Olha, o Zuma agora ganhou petisco. Será que tem mais alguém para o Zuma competir? Mais rápido que puder. Afunde o outro filhote na água para vencer. A Sky! Olha só, ela tá usando o chapéu de pirata. Ai, eu tô com pena da Sky. Eu não quero puxar a Sky, não. Vai, Sky. Eu vou torcer para a Sky, gente. Eu não quero que a Sky caia na piscina de tubarão. Vai, Sky! Ah, Zuma! Sai logo, Zuma! Foi bem legal essa brincadeira. Viu quanta coisa, gente? Tem muita brincadeira legal. E olha! É um super petisco! Toque pra comer! Tem um percurso aqui. Vamos ver. Rodeio da baleia. Toque no botão para pular pelos ares. A senhora baleia vai te ajudar. Olha que legal. Uou, gente. Rodeio da baleia. Toque no botão para pular pelos ares. A senhora baleia vai te ajudar. Legal. Ótimo. Oh, Wally. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu gostei, tá bom? Porque isso ajuda o canal a crescer. Então, não esquece de deixar o seu like, o seu joinha. Consegui mais um. Mais um. Maneiro. Que demais. E o vídeo está terminando por aqui. Deixe o
seu gostei, se inscreve no canal e beijão, pessoal!